As feiras do Nordeste brasileiro desempenham um papel importante nos tratamentos de saúde naquela área. Não faltam nessas feiras as barracas de ervas medicinais, como esta de Campina Grande, na Paraíba. Aqui o médico tem outro nome, chama-se raizeiro. É uma pessoa que sabe fabricar remédios caseiros com ervas, plantas e raízes medicinais. Acompanhem este homem com atenção. Ele é José Tessler, mateiro. Com ele vamos conhecer várias plantas que curam. José Tessler percorre uma das últimas reservas florestais do estado de São Paulo. São as matas de Mairiporã, a 40 quilômetros da capital paulista. Vale a pena anotar tudo que ele e outros conhecedores de ervas medicinais revelarem hoje. É a maneira mais econômica e, em alguns casos, mais segura de tratar a saúde. É essa a opinião da Organização Mundial de Saúde. O que é isso aí, hein, seu Zé? Espinheira divina, espinheira santa. Esta é a espinheira santa que ajuda a curar distúrbios do estômago. Essa é a raiz de quem, seu Zé? Essa aqui é a batata do taiuá. Esta é a batata taiuá, com a qual se faz um chá indicado para combater a anemia. É, viu? Senhor? Um ramo da... A pariparoba ajuda o funcionamento do fígado. Nem ovo de codorna, catuaba ou tiborna, não tem jeito não, não tem jeito não. Amigo velho pra você tem jeito não. Amigo velho pra você tem jeito não, não, não. Esse negócio de dizer que droga nova, muita gente diz que é prova, mas a prática desmentiu. O doutor disse que o problema é psicológico, não é nada fisiológico. Em Baipendi, Minas Gerais, colhedores de ervas trabalham para a Flora Medicinal, a empresa mais tradicional do ramo no país. Eles procuram folhas, cascas de árvores, sementes e raízes, cujo efeito terapêutico já foi comprovado pela experiência popular e por cientistas. Eu recolho mais ou menos uma base de 500 quilos, mais ou menos, por mês. É chapéu de couro, douradinha, congonha e... Quando chego a entregar, de dois em dois meses, é mil e poucos quilos. Ultimamente, as plantas que eles pedem mais é folha de café. Para que serve? É pressão alta. Que planta é essa que o senhor está cortando? Essa aqui é pata de vaca. Ela serve para quê? Para diabetes. O senhor traz as plantas do mato e faz o que com elas? Preparo em saco e... conduz ao laboratório da Flora Medicinal. Esta árvore, muito conhecida no sertão, é o juazeiro, que não morre nem mesmo nas secas prolongadas. Serve para escovar os dentes? Serve. A folha, a gente põe, máscara. Aqui o juazeiro é usado de forma surpreendente para quem não conhece o Nordeste. Ele substitui a pasta de dentes. Tem gosto de quê? É ardido? Como é que... Não. Amargo e com sabor refrescante. É para lugares como este, a Flora Medicinal, no Rio de Janeiro, que vão as ervas colhidas no Nordeste, em São Paulo ou em Minas Gerais, pelos mateiros que este programa já mostrou. Porque a medicina das ervas não termina nas feiras, na casa do sertanejo ou do homem do interior do Brasil. Mesmo nos grandes centros urbanos, cresce rapidamente o consumo de ervas não industrializadas, mas já semiprocessadas. No mundo todo, está sendo assim. Mas já há um perigo à vista, a extinção de muitas das espécies mais importantes. Tem muitas delas, várias mesmo, talvez quase uma centena delas, por causa dos desmatamentos que estão fazendo aí indiscriminadamente.
Agora, eu vou citar uma que há 5 anos eu não vejo, que é a cataia. A cataia, por exemplo, é para crises epileptóides, para o sistema nervoso, vendo? E não desapareceu completamente do mercado. E assim tem muitas delas, várias plantas que não se encontram mais em parte nenhuma. Não se sabe por onde é que elas, por que razão que elas desapareceram. Aqui nós temos algumas plantas da flora medicinal brasileira. Essa que aqui está é a jurubeba, Solanum paniculatum. A jurubeba está sendo coletada inteira, ou seja, raiz, toda a planta. E isso faz com que a quantidade desse vegetal comece já a diminuir em nosso meio. Isso acontece sempre? Várias plantas já aconteceu Nós temos um exemplo típico da ipecacuanha, cujo Brasil era o grande país exportador. Qual que é a ipecacuanha? Essas raízes que aqui estão. Temos informações agora que, inclusive, o Brasil tem passado já da categoria de país exportador para país importador. Para que é usada a ipecacuanha? A ipecacuanha, atualmente, ela é utilizada bastante como expectorante. Inúmeros produtos farmacêuticos utilizam o extrato fluido de ipecacuanha para fluidificar o catarro. A extinção não é o único problema. As crendices também podem transformar a própria medicina popular num problema. Nos primeiros tempos da colonização do Brasil, Frei Vicente do Salvador já escrevia que os índios usavam as plantas para curar seus males porque outra botica não tinham. 4 séculos depois, essa medicina aparentemente primitiva se mantém viva por causa da riqueza da flora e da falta de recursos médicos em grande parte do país. Além disso, os excessos da farmacologia renovam no mundo todo o interesse pelas soluções mais próximas da natureza. E os próprios cientistas estão de acordo em que esse pode ser um bom caminho.